was born. The nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. Bem, estamos aqui no programa Guidon com Soninha Namastê, porque o caminho, você já sabe, quem faz é você. E hoje estamos aqui com João Cruz. João Cruz, na década de 60, simplesmente ele pegou uma moto e foi até a Paraíba. E ele vai contar essa história para vocês, porque afinal, nem asfalto não tinha, gente, era na terra mesmo, hein? E aí, João Cruz, tudo bem com você? Bom dia, tudo bem com você? Tudo bem. Satisfação enorme estar com vocês, da Namastê aqui. Muito obrigada. Maravilha, eu tenho visto vocês pela internet, né? E vocês têm notícias interessantes, vídeos muito bons. E, aliás, a fotografia de vocês é maravilhosa. Maravilhosa. Muito obrigada, muito obrigada. E a gente se sente honrada de estar aqui podendo contar uma história tão bacana que é essa do João Cruz. Afinal de contas, é como se fosse o diário da motocicleta, só que aqui, brasileiro, brasileiro. Agora, eu tenho que me lembrar, porque foi mais de 50 anos atrás. Bom, fiz o livro, né, agora, Motociclistas Invencíveis, depois de 50 anos do evento, né? Mas porque eu fui entusiasmado por um grupo de motociclistas da Bahia. Meu motogrupo, Salvador Motogrupo. Então, eles viram aqui no Rio, num evento que houve aqui, eles viram o diário, que ficava guardado, eu contei a eles que eu tinha um diário, disse, não, eu quero ver e tal e coisa. Então, num outro encontro, levei o diário, levei umas fotos e tal e coisa, e ele disse, pô, peraí, isso aqui é história, isso aqui é muito importante para o pessoal da atualidade, para a nova geração de motociclismo, eles estão carentes disso. Faz um livro disso aqui. Eu digo, bom, vou tentar, vou ver se faz. E fiz. Fiz o livro. Assim como fiz a viagem, eu fiz o livro. E essa viagem é o que a gente vai mostrar já já para você, João Cruz, aqui no Guidon, com Soninha Namastê. Mas, João Cruz, vamos contar então para os nossos irmãos como é que foi que a motocicleta surgiu na sua vida. Olha, ela surgiu de uma forma assim até inusitada, porque eu ainda era estudante, tinha um amigo, apelido dele, nome, né, que chamava Murilo Loucura, imaginou, né? Ele tinha uma moto, 500 cilindradas, uma Royal Enfield, um cilindro. E então, eu gostei da moto, achei interessante, tal coisa, que eu já havia andado muito de garupa, né? Com parente, com isso, aquilo, outro, e era fascinado pelo vento, né? Aquela já liberdade. Gostava, né? Já gostava, então, teve aquela oportunidade e eu me prontifiquei a comprar a moto dele. Ele me ofereceu, eu comprei uma 500 cilindrada Royal Enfield. Só um minutinho, quantos anos você já devia ter nessa época? Nessa época eu devia ter 20... Não, isso foi em 51. Eu tinha... Eu sou de 33, 18 anos. Foi em 51. Então eu andava escondido, né, com essa moto e tal, para não ser pego, porque eu não tinha carteira na ocasião. Mas em 53 eu tirei a carteira e aí pude começar as minhas viagens mais longas. Ou seja, Petrópolis, Teresópolis e por aí assim afora, Friburgo e tal. Estava uma esticada maior. E daí veio a vontade de ter uma moto melhor, mais confortável, mais dinâmica. Uma lenda, que foi a Norton Dominator. Comprei então essa Norton, troquei a Royal Enfield pela Norton e com ela eu pude fazer várias viagens. A principal delas foi essa pelo Nordeste. Então eu resolvi fazer essa viagem pelo Nordeste eu queria reencontrar uma baiana em Itabuna. Ah, então esse foi o motivo da viagem? Foi o motivo mais forte da viagem. Reencontrar uma baiana lá em Itabuna, o amor é lindo. Eu queria também ver o carnaval em Recife. Então eu queria, aliás, duas coisas. E a desculpa que eu dei foi que eu queria ver o carnaval realmente em Recife. E queria mesmo. Mas eu queria reencontrar a baiana em Itabuna. A deusa, né? Então, eu falei para o meu sócio que eu iria lá. Eu tinha um sócio nessa ocasião, tinha uma livraria, né? Ele disse, oh, você é maluco? Eu falei, pô, eu vim de lá, vim de Pau de Arara, de Catu. E, pô, você não vai adiante, não. Mediante isso, eu digo, não, eu vou. Agora é que eu vou mesmo. Pensei comigo mesmo, agora é que eu vou mesmo. E, preparando a moto, então, um amigo que era patinador junto comigo na Quinta da Boa Vista, se prontificou, ele era lanterneiro, né? Então ele estava fazendo bagageiro, reforçando bagageiro para eu poder botar uma bagagem atrás, né? do paralama traseiro. E ele era lanterneiro, fez e disse para mim, olha, não sei, eu digo, eu vou até Recife, tal coisa, ver o carnaval lá e tal. Pô, peraí, eu vou com você, pô. Aí se prontificou, e realmente, foi uma grande,
oportunidade ali que eu tive, que se não fosse ele, eu não teria ido e voltado. É porque era, foi uma companhia para você, uma, né? Você já estava com aquele estímulo. E ele tinha, ainda disse que ia, né? Já animou mais ainda. E ele fez muito serviço pelo caminho, ele soldou a moto 4 vezes. Ele pilotava também? Não. Só você? Ele tentou pilotar uma vez, quase que nós caímos num despenhadeiro. É. Indo para João Pessoa. E teve a história também que no caminho, que é como o João Cruz estava falando, né? Tem, tudo tem o bom, né? E tem os maus momentos, né? Teve um tombinho, né? No caminho, que isso também, né? Teve tombo. Não foi um só, teve vários. O cachorro está preso. Está chorando ele ali. Vamos soltar ele. Já voltamos já, porque tem um cachorrinho, João Cruz, está aqui doido para falar oi para você.